Ó oh, pessoal, vou-vos a mostrar o bombeiro mais alto de Portugal. Olha aqui. Oh! Grava Twitch, tem que avatar a câmera. Espera aí, vocês. Veio agora aqui por causa do meu sogro. Vejam só aqui. Hã? Manda aí o oi. Só assim. Bora, bora! Upa! Bora, bora! Upa! Oh my god. Bora, família, meu mano. Tá obrigado, força. Ai, até és grande para caralho. Vai lá, vai. Fogo. Viste? Estás no tamanho dele.